Vamos resolver 350 a dividir por 50. Então, uma forma de pensarmos nisto é: se tivermos 350 de alguma coisa, digamos algo delicioso, como bolos de chocolate, se tivéssemos 350 bolos de chocolate e os dividíssemos em grupos de 50, quantos grupos de 50 teríamos? Bom, uma ideia é contar de 50 em 50 até chegarmos a 350. E verificarmos quantos grupos são. Um grupo de 50 serão 50. Mais um outro grupo de 50 serão 100. Mais um outro grupo de 50 serão 150. Mais um serão 200. 200 mais 50 são 250. Mais outros 50 é 300. E mais outros 50 é 350. Então, quando adicionamos todos estes 50, estes grupos de 50,

7 e vamos reparar numa coisa. Se tivéssemos simplesmente dividido 35 por 5, também teríamos obtido 7. 35 a dividir por grupos de 5 é também igual a 7. Então, de uma certa forma, estes zeros não interessam. Eles não afetam a nossa resposta. Conseguimos cancelá-los. O zero no primeiro número é cancelado por ter aquele zero no segundo número. Vamos ver porque isto acontece vamos pensar sobre por que é que isto acontece. Divisões são como frações. Então, se escrevermos isto como uma fração, digamos, 350 sobre 50, bom, este traço de fração aqui é o mesmo que este sinal de divisão. 350 a dividir por 50 é o mesmo que 350 sobre 50. E quando temos uma fração como esta fração aqui, podemos simplificá-la. Neste caso, como temos zeros no fim, sabemos que são ambos múltiplos de 10. Então, podemos dividir ambos por 10. Podemos dividir o nosso numerador e o nosso denominador por 10. E quando dividimos números naturais por 10, temos um truque que podemos usar, na realidade um padrão, que é o número natural, neste caso 350, quando é dividido por 10, fica sem um zero no fim. Então 350 a dividir por 10 é 35. 350 pode ser dividido em 10 grupos de 35. E depois 50 a dividir por 10 será a mesma coisa. Quando dividimos 50 por 10, perdemos aquele zero no fim. Ou uma outra forma de pensar nisto é 50 dividido em grupos de 10 irá fazer 5 grupos. E depois ficamos com a nossa fração simplificada de 35 quintos. Ou 35 a dividir por 5, que é a mesma coisa. Então, em ambos os casos, podemos ver que 350 a dividir por 50 é o mesmo que 35 a dividir por 5. Portanto, quando ambos os números naturais, quando estamos a dividir números naturais e ambos têm zeros no fim, podemos cancelar esses zeros. Basicamente, estamos a pôr um 10 em evidência, tanto no numerador como no denominador. E depois dividimos ambos por 10. Então, podemos cancelar aqueles zeros e ficamos com números menores. E, pelo menos para mim, acho a divisão mais fácil quando estou a trabalhar com números mais pequenos. Vamos tentar mais alguns. Vamos experimentar 420 a dividir por 70. Então, podemos ver que temos dois números naturais. Ambos terminam em zero. Então, vamos cancelar estes zeros. Basicamente, estamos a dividir por 10 cada um dos números e ficamos com um problema de divisão mais simples. 42 a dividir por 7. 42 a dividir por 7 é igual a 6. Como tal, 420 a dividir por 70 também é igual a 6. E aqui temos um último. Quanto é 5.600 ou 56 centenas a dividir por 80? Então, a primeira coisa que reparei. É que ambos os números naturais têm zero no fim. Se cancelar este, posso cancelar um no outro lado. Não posso cancelar ambos aqui porque temos dois e temos que cancelar a mesma quantidade de zeros em ambos os termos. E agora ficamos com 560 a dividir por 8. Isto deixa-nos com um novo problema de divisão, que ainda assim é um pouco complicado, mas mais fácil que dividir por 80. Então, aqui podemos pensar em 560 como 56 dezenas, por causa do zero no fim. E 56 dezenas, ou 560, pode ser reescrito como 10 vezes 56. São equivalentes. 560 é 10 vezes 56, porque 10 vezes 56 é 56 com zero no fim. E, reescrevendo desta forma, ficamos com um problema de divisão. 56 a dividir por 8, que podemos resolver. 56 a dividir por 8 é 7. E depois ainda temos este 10 e o sinal de multiplicação. E 10 vezes 7 é igual a 70. Então, a nossa solução quando dividimos 560 por 8 é 70. E isto significa que a solução de 5.600 a dividir por 80 é também 70, porque. Quando cancelamos zeros e dividimos, ainda ficamos com a mesma solução. Mas lembrem-se, temos que cancelar a mesma quantidade de zeros em cada número. Aqui não podíamos cancelar ambos os zeros. Se cancelarmos um zero no dividendo, podemos cancelar um zero no divisor. E outra coisa a recordar sobre este truque: a primeira coisa é que temos que cancelar a mesma quantidade de zeros. E a segunda. Os zeros têm que estar no fim dos números. Então, se tivermos um problema de divisão, por exemplo, como 506 a dividir por 20, aqui não podemos cancelar os zeros. Não podemos cancelar os zeros porque este zero não está no fim do número. Então, o novo problema dá-nos 56 a dividir por 2. Não é equivalente. Não é igual ao problema de divisão acima. Então, aqui não podemos cancelar os zeros. Não funciona. Não podemos cancelar os zeros, a não ser que ambos estejam no fim dos números e cancelamos a mesma quantidade no dividendo e no divisor.